várias saídas no centro da cidade. Uma casa cujas saídas dão todas para lugares concretos. Sítios onde vais para passear ou estabelecimentos cujos pontos estás obrigado a picar. São todos lugares de sobrevivência. Embora alguns tratem mais diretamente o que é pessoal e ligado ao teu interior, ao mundo que compõe a tua identidade, à subsistência de uma validação própria e vontade em continuar a busca, posto de forma simples os tempos vazios. Não sei quando abandonei a juventude, se puder ser esta a forma mais clara de delinear a separação. Não sei quando me tornei parasita e corpo passageiro de um outro alguém. E também não sei quando precisei de comer ou beber ou de ver as horas, ou de conduzir para longe ou para perto, ou só aos fins de semana, ou todos os dias, ou de ouvir a sua voz, ou de ter a sua presença, ou ouro, ou diamantes, ou salmão, ou ter dois, três, quatro, vivenda, mansão e marcas, futebol, livros, fotografias, mais e mais e mais, e mais se continua sempre, porque não ter sempre mais. Não me lembro. Juro que não me lembro.